Oi, galerinha, tudo bom com vocês? Hoje já tá aqui pra contar pra vocês sobre um costume da galera que mora lá nos Estados Unidos, tá bom? Antes de falar sobre isso, eu vou começar introduzindo essa conversa, mostrando pra vocês o que eu trouxe hoje. A minha xícara cheinha de chocolate quente. Vou tomar um golinho. Que delícia pra dois. Como eu queria que a gente pudesse fazer essa receita de chocolate quente juntos. Vamos combinar de fazer na volta às aulas? Vamos? Por favor? Então tá bom. Eu vou deixar ele aqui no cantinho pra não entornar. Pra dizer pra vocês que lá nos Estados Unidos eles tomam chocolate quente de uma forma diferente. Como lá faz muito frio, eles incrementam, né? Uma coisa que eles tomam sempre. Então às vezes eles botam marshmallows dentro do chocolate quente. Ou então eles botam no espetinho e esquentam na fogueira para esquentar as noites de inverno de lá, que são muito frias. Ó, deixa eu botar aqui do lado que é um marshmallow, para quem não sabe o que, que é. Ó, esse aqui, quando a gente vai em festa de criança, tem de balde, um monte. Tá bom, galerinha? Mas a gente vai entrar nesse assunto por conta do nosso livro positivo, lembram dele? Na nossa página 29 do livro positivo, ó, tem várias xícaras de chocolate quente. E dentro de cada uma delas tem muitos marshmallows. E a nossa missão hoje é contar quantos tem. Como vocês podem ver, o nosso livro é bem colorido. Se eu for fazer aqui, vai ficar muito pequenininho para vocês enxergarem. Então, eu imitei e fiz uma cópia fiel, maravilhosa desse desenho, ó. Não ri, hein, gente? Por favor. Como a tia já falou, galera, o número 20, ele tem uma família, com vários números que a gente já aprendeu. Por exemplo, tem a família dos números de 0 a 9, de 10 a 19. E agora a gente vai aprender a família do 20, que começa com 20, que é composto pelo 2 e o 0. E depois ela vai para o 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Ai, tia Natália, é muito difícil esses números. Prestem atenção na dica de ouro. Toda vez que a gente vai falar esse número, 20 e alguma coisa, ele começa com 2. E o próximo número que vai ficar ao lado dele é o que a gente tá ouvindo, ó. 23. Eu sei que começa com 2 e depois eu falei 3. Então eu vou botar o 3. 23. Tá bom, galerinha? 25. Eu sei que começa com 20, tem que botar o 2. Eu vou botar o 2, 25, logo depois o 5, tá bom? Vocês vão entender melhor quando a tia for contar quantos marshmallows tem em cada xícara. Vejam como eu fiz igualzinho ao livro, ó. Aqui é o livro de vocês, igualzinho. E aqui é o meu desenho. Perfeição, só que não. Mas é o que a tia diz, né? A gente desenha do jeito que a gente sabe. Então, vamos lá. A galerinha que tiver sem livro pode fazer igual a tia Natália fez. Ao invés de contar igual eu vou contar agora, vocês podem desenhar a quantidade que eu vou falar no final, tá bom? Podem desenhar as xícaras vazias e depois fazer os marshmallows que a tia contou aqui. Vamos lá? Começar daqui. Vamos ver quantos tem na primeira xícara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 marshmallows. 21. Gotti explicou pra vocês. Começa com 20, a palavrinha aí tem 2. Depois 21. Galerinha, lembra que a tia explicou pra vocês na primeira semana de aula? E tem falado em alguns vídeos aqui pra vocês também? Sempre que a gente for contar algo que não está organizado, não está agrupado em linhas, para não se confundir, a gente vai fazendo risquinhos, que facilitam para a gente não se perder. Aquele objeto que eu já risquei, eu sei que eu já contei, não preciso voltar lá, tá bom? Vamos para a próxima xícara? Vamos lá! Vou contar aqui pertinho de vocês. Vamos lá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vamos lá para 2, 24. Já sei que tem o 2 na frente, porque é 20 alguma coisa. Então, 24. Olha só, galerinha. Ficou um pouco torto, né? Vocês estão entendendo? Vou fazer de novo para ficar bonito. Esse 4. Vou consertar meu 4 para ficar registrado aqui um 4 bonitão, tá bom? Vamos para as xícaras de baixo? Vamos lá! Vamos lá para as nossas xícaras de baixo agora, galerinha. Vamos lá. Estão vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vamos lá, galerinha. Como é que deve ser o 22? Ó, 20 e... Primeiro eu faço o 2, que significa o 20. 20 e 2. Vai vir o 2 de novo, galera. Olha só. Mais um número gêmeo. A gente já aprendeu o 11, que é um número gêmeo. O 22 também é. Vamos para o próximo, ó. A última xícara para terminar. Vamos contar os marshmallows. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 para 2. Como que é o 25? Vamos pensar? Ó, 20 começa com 2, vamos lá. E 5. Agora vai entrar o número 5. Olha que legal. 25. Então, ó, das nossas xícaras, a primeira tem 21, a segunda tem 24, a terceira tem 22 e a última tem 25 marshmallows. A tia fez aqui, mas logicamente vocês que estão com o livro vão fazer no livrinho de vocês aqui, tá bom? E não esqueçam da nossa data, tá, galera? Fazendo sempre a data que você está realizando a atividade. Agora nós vamos virar. Nós não vamos fazer nem essa página 30 agora, nem a 31. A gente vai para a 32, tá bom? Que nós vamos falar de mais uma coisa deliciosa. Já que a gente está falando de uma coisa que os gringos gostam, né? Chocolate quente com marshmallow. Vamos falar da sobremesa que é a mais querida do Brasil. Uma invenção nossa. Brigadeiro, olha que delícia para dois. Eu adoro um brigadeiro. Prometo que quando a gente voltar, a tia vai fazer brigadeiro também. Eu vou voltar fazendo tudo. A tia Natália tá morrendo de saudade. Então eu vou querer, vou dar brigadeiro para todo mundo, tá bom? Tia tá prometendo aqui, tá gravando. Então, ó, promessa é dívida. Primeira semana de aula eu levo brigadeiro para todo mundo. Então vamos lá. Nessa página aqui, está escrito a mesma coisa que a tia acabou de falar. O brigadeiro é um doce típico brasileiro. Isso significa que foi inventado aqui. E aqui tem a receita do brigadeiro, que você pode fazer com a mamãe. Para fazer o brigadeiro, você pode usar leite condensado, que vem na latinha, manteiga sem sal, chocolate em pó e o granulado para a hora de enrolar. Vai mexer tudo na panela, sem o granulado, até ficar, ó, soltando do fundo da panela. Soltou do fundo da panela, você põe um prato e deixa esfriar. Porque se você for enrolar quente, primeiro vai queimar sua mão. E segundo, ele vai estar mole. Quando ele esfria, ajuda a dar o ponto também de enrolar. Depois disso, você vai enrolar e botar no granulado. Olha que maravilha. Deu até vontade de comer um brigadeiro agora. Então, galera, vamos lá. Essa receita rende 25 brigadeiros. Nossa! Bastante coisa, né? Então, o que eu quero que o Pré-2 faça? Vocês vão desenhar 25 brigadeiros aqui, um por um. Vão fazer as 25 bolinhas. Combinado? Eu vou desenhar aqui e vou mostrar para vocês no final como ficaram meus brigadeiros. Voltei com os meus brigadeiros desenhados. A tia quer dar uma dica para vocês desenharem a lápis, porque se desenhar mais de 25 ou menos de 25,
quando a sua mamãe for conferir, e se você tiver feito errado, dá pra apagar, tá bom? Então desenha a lápis, depois que a mamãe falar, ó, tá certinho, tem 25, aí vocês podem pintar com lápis de cor, pra ficar lindão. Vamos contar se a tia Natália acertou ou errou a quantidade? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Olha os brigadeiros da tia Natália. Fiz correndo, não ficou muito bonito, mas eu sei que vocês vão fazer caprichando. Tá bom, gente? Então é isso. Nessa página vocês vão desenhar 25 brigadeiros, que são os docinhos típicos brasileiros. Tá bom, galerinha? Espero que vocês gostem dessa experiência deliciosa e que vocês consigam fazer o brigadeiro em casa com a mamãe. Tá bom? Anotem aí as promessas da tia Natália, hein? Chocolate quente e depois brigadeiro. Combinado? Um beijão e até o próximo vídeo.